A época mais iluminada do ano está chegando, né? No shopping de Ipatinga, a decoração já está pronta. E o bom velhinho chegou para fazer a alegria de crianças e adultos. Aqui é com Gisele Ferreira e Rodney Ferreira. Balança! O feriado foi mágico com a chegada do Papai Noel neste shopping em Ipatinga. Crianças de todas as idades lotaram o estacionamento à espera do bom velhinho. A família veio em peso. A magia do Natal transforma os olhares que ficam atentos a cada detalhe. E esta é a hora mais aguardada após 2 anos sem contato com o público. O Papai Noel chegou em grande estilo e olha só, acompanhado do personagem Bita. Tem expectativa muito grande para a chegada do Papai Noel. E você, o que você está achando? Ficou impressionada com o Bita ou com o Papai Noel? Papai Noel. Tava com saudade dele? Sim. Linda, linda, muito bem programada. E as crianças, olha a alegria nos olhos delas, é muito bacana. Agora vem cá, você, o que você mais gostou, do Bita ou do Papai Noel? Ou os dois? Os dois. Ah, é claro, né? Não poderíamos perder essa oportunidade de um evento tão bonito e bacana como esse. E você, o que você tá achando dessa festa? Tô achando muito legal que veio o Papai Noel, tá tendo vários brindes, veio o Bita, tá muito legal. A estimativa de público no shopping para esta temporada de Natal é superior a 700 mil pessoas, segundo os organizadores. A expectativa é que a magia e o encanto possam trazer boas expectativas de vendas para este ano. O que a gente mais gosta de fazer, que é comemorar o Natal, a gente não pôde durante 2 anos. Então a gente se preparou, planejou para trazer um Natal extremamente especial em 2022, que é o Mundo Bita. É um ano muito especial para a gente também, a gente comemora 24 anos de existência. Então tinha que ser um Natal especial. A decoração natalina está bastante colorida e iluminada. O tema este ano é o Mundo Bita e o Grande Natal. Neste espaço, os visitantes poderão se divertir nos brinquedos. São várias atividades interativas, entre elas, esta roda gigante de 10 metros. E é claro, eu não vou perder tempo. Mas para não perder tempo, é preciso ficar atento à programação. Então tem meet and greet, onde as crianças vão poder tirar fotos com o Bita, tem área de recreação para as crianças, carrinho de mola. Então tem muitas atrações fora as que o shopping já proporciona no dia a dia. A gente colocou tudo no site do shopping para ficar bem completinho e ninguém ter dúvida que são tantas atrações, a galera pode conferir tudo certinho lá, como tirar a foto com o Bita, marcar seu horário. A gente pensou em todos os detalhes. Aí, Mundo Bita, né? Henrique gosta, né? Ficou legal a Gisele lá na roda gigante, hein, Jarão? É, a Gisele voltou a ser criança, né?